ensinando como você limpar seu óculos de sol. Você vai precisar água, detergente neutro. Você pode usar para secar ou guardanapo de papel, papel toalha ou até papel higiênico, se for bem macio. Aí, ó. Aqui. Você pega aqui, vai fazendo movimento circular, ó, tanto por dentro. Não precisa ter muito detergente, não. As hastes também você lava, porque a água salgada, então o cloro da piscina, pode estragar seus olhos. Esse aqui também ele é de grau. Fica limpinho. É. Depois você pega, depois que você lavou e esfregou, você pega e vai na água limpa. Aqui. É bom também em água corrente. É. Aí você pega o guardanapo. É. Aí vem, você... Como que já... Fica limpinho. Seca ele, né? Pega outro. Seca. Tá secando. Outro lado também. Seca ele todo. Olha. Olha. Como que ele fica limpinho. Aí você seca aqui. Seca as hastes. É super limpinho. Muito fácil. Só detergente, tudo que você tem em casa, detergente, água, o guardanapo, papel toalha, como desse. Super limpo. Que limpinho. Tá bom? Se você tiver gostado desse vídeo, você deixe seu joinha, não se esqueça de se inscrever no canal. Compartilhe, tá bom? Que você possa, né, limpar o seu óculos também, tá? Até o próximo vídeo. Que Deus abençoe vocês. Bom? Obrigada.